Já estamos no ar com o seu estilo de vida. Muito bom dia para você que nos acompanha. E eu vou começar já te fazendo aquele famoso convite para você passear um pouquinho nas nossas redes sociais. Se você está com vontade de saber sobre a nossa fanpage do Facebook, você pode acessar www.facebook.com/estilovida e você encontra todo o conteúdo que a gente vai postando para vocês. Inclusive, hoje de manhã, nós já postamos a nossa chamada institucional nova, aquela que vocês veem sempre na televisão. E normalmente, quando vocês olham, vocês já sabem que sou eu te convidando para assistir ao Estilo de Vida todos os dias às 9h20. Além disso, vocês também podem conversar com a gente pelo Instagram, acompanhar toda a rede social do Instagram do Estilo de Vida através do @estiloamazonsat. E você também pode mandar sua participação para a gente através do nosso WhatsApp, 981114512. Que tipo de participação você pode mandar para mim? É muito simples. Tudo aquilo que vocês quiserem que a produção do Estilo saiba, tudo aquilo que vocês tiverem de dúvida, manda pra gente e a gente com certeza vai estar tirando e quem sabe não pode ser ao vivo. Essa é a sua oportunidade, porque inclusive nós já começamos com o nosso bate-papo do dia e hoje a gente vai falar sobre uma coisa que é bastante típica. Normalmente, quando as pessoas sentem um incômodo na orelha ou quando sentem assim aquela coceirinha, já procura um cotonete ou qualquer coisa que esteja perto para cutucar para ver se passa, né? E o doutor João Bosco vai explicar pra gente que não é o melhor procedimento a ser feito. Bom dia, doutor. Bom dia, Isabelle. Muito obrigado pela gentileza do convite. Muito obrigada por ter aceitado. Então, quer dizer que a gente não pode usar cotonete em hipótese alguma? Não, não pode, não deve. Pelo menos não deve. O cotonete, a cera, ela não é uma sujeira. É uma defesa biológica de proteção do conduto auditivo. Inclusive, a cera, ela tem um cheiro forte. E esse cheiro ajuda a espantar o inseto. Pessoas que, não sei por qual razão, a cera incomoda muito. Não deveria ser assim. Tem pessoas que têm mais, tem pessoas que têm menos. Eventualmente, procurar um otorrino na rede pública, no Hospital Adriano Jorge, tem residência médica, tem médico residente, tem vários médicos atendendo de manhã e de tarde. E postos da Suzana, da Sensa, tem ex-alunos, eu tenho muito orgulho disso, são ex-alunos que estão povoando as redes públicas. Então, não deve usar cotonete. Todas as vezes que alguém olhar para um cotonete, lembrar do cotovelo. No local do cotonete, limpar o ouvido com o cotovelo. Inclusive, a produção de cera é individual, de pessoa para pessoa. Sim, é individual, sim. Existe uma relação genética, pessoas que têm a pele morena ou os negros, eles têm mais cera. Acredita-se que a nossa passagem pela África, pelas savanas africanas há centenas de milhares de anos, com muita poeira, o ouvido se adaptou na formação de cera. O caucasiano tem cera? Sim, tem, mas tem menos. Tem menos. Quer dizer, as pessoas que têm algum tipo de descendência negra têm maior possibilidade de ter cera. Em relação ao cheiro dessa cera, o senhor falou que é um cheiro forte e tudo mais, mas existe algum cheiro assim que quando a gente sentir precisa estar em alerta? Acho que esse não é o cheiro natural, não é normal e eu preciso dar uma investigada? O cheiro é forte. Nas crianças recém-nascidas, principalmente nos primeiros filhos, que a mamãe é super atenta, é a super mamãe e quer um neném muito limpinho, ela chega perto do ouvido e tem um cheiro forte. Ela corre para o médico. É o cheiro da cera, porque é possível que esse cheiro afaste os insetos. Então, ter cera não é doença. Não se deve usar o cotonete. Eu aproveito a oportunidade para que as pessoas não comprem cotonete. No lugar do cotonete, compre uma barra de chocolate, porque vocês vão gastar o dinheiro com uma coisa mais útil. E lembrar, olhar para o cotonete, lembrar do cotovelo. Olhar para o cotonete, lembrar do cotovelo. Em relação a essa questão da proteção, a gente pode dizer que a cera é uma proteção para todos os fatores externos que possam querer atingir a orelha? Sim.
Sim, o conduto auditivo externo, ele tem um determinado comprimento, que pode ser um pouco mais, um pouco menos. E a orelha, ela tem essas circunvoluções, que não é à toa, ela concentra o som penetra no conduto auditivo. É claro que quando as pessoas têm excesso de cera, impede do som penetrar no conduto auditivo. Nessas circunstâncias, vá um otorrino, eu repito, no sistema, no SUS, tem médico na Sensa, na Suzan, no Adriano Jorge, tem médicos otorrinos na cidade, muitos. E quem tem plano de saúde, vai ao seu médico do seu plano de saúde. Ele, então, fará a retirada da cera. Normalmente, essa cera, ela resseca muito. Então, é necessário colocar um remedinho que é um lipolítico. Ele lisa a cadeia de gordura da cera e transforma a cera mais liquefeita, o que facilita a retirada, mas não deve mexer. Lembrar sempre que o cotonete, o trauma do cotonete, não falo só do cotonete, hein? Tem pessoas que metem a caneta, metem o dedo sujo, com bactéria, todo contaminado, e deixa a bactéria dentro do conduto auditivo. Tem pessoas que usam grampos, pega um grampo que tem na mão, lápis, a caneta, e algumas vezes pode perfurar a membrana timpânica, causando uma complicação realmente séria. Inclusive, muitas pessoas reclamam disso, né? Que sentem muita dor de ouvido, algumas pessoas não conseguem praticar nenhum tipo de exercício dentro da água, justamente Sim. por causa dessa questão do tímpano. Como que isso acontece? O que, que é o tímpano? Quando a gente perfura, qual é o problema, a consequência que isso pode trazer? Ok. O tímpano, ele separa a orelha externa da orelha média. É uma membrana elástica e ela vibra com o som. Essa relação fisiológica da orelha, ela é mágica. Ela é muito bonita, ela é mágica. O som penetra, vibra a membrana timpânica, vai para os ossículos transmitem esse som, que é mecânico, para a orelha interna, vai num conjunto pequeno de células, chama-se órgão de corte, e aí é que é a mágica linda, absolutamente linda, transforma a energia mecânica em energia elétrica, e ele penetra no cérebro e vai para a identificação. E aí, a partir do momento que ele é perfurado? Pois é, a perfuração é uma coisa importante, porque comunica a orelha média com a orelha externa, fazendo com que possa ocorrer, e ocorre, a chamada otite média, que pode ser secretora ou não secretora, sai ou não sai secreção, purulento ou não. A bronca maior é que a orelha média se comunica com o nariz. Há uma trompa chamada trompa de Eustáquio, que há, então, essa comunicação. Quando comunica com o rinofaringe, que é uma parte contaminada, você tem a possibilidade, então, de ter infecções repetidas. Na maior parte das vezes, se as pessoas tiverem um trauma com perfuração da membrana, procurar imediatamente o otorrino, que a grande maioria cicatriza. Quando não faz o tratamento, fica então a perfuração crônica que obriga a cirurgia reparadora. E essa cirurgia é feita de que forma? É de forma invasiva? É sempre invasiva. A incisão pode ser atrás da orelha, se tira um fáscia muscular do temporal atrás da orelha e se faz um implante para um novo tímpano. O problema é que algumas vezes a otite média, com o ouvido perfurado, a infecção penetra na mastoide, que é esse osso aqui atrás. A infecção penetra no osso e aí a cirurgia torna-se não só a recuperação cirúrgica da membrana, mas tem que tirar parte da mastoide. Então é a mastoidectomia, que é uma cirurgia muito mais invasiva. Por isso que nós sugerimos que qualquer dúvida, procurar o médico otorrino. No sistema, o nosso liga e marca a consulta. Não há grande dificuldade. As pessoas têm um preconceito. O sistema está funcionando. Liga para o Adriano Jorge,
vai no posto de saúde da Sensa, da Suzan. O Adriano Jorge, nós temos um programa de residência médica, temos 6 residentes, 6 médicos que trabalham, tem a chefia do serviço, tem muita gente que está lá. Então, não mexa no ouvido. Por favor, não coloque óleo elétrico, óleo gelado, azeite, vinagre, cera da cobra, do jacaré, não façam isso. Alguns dias atrás, foi uma senhora no ambulatório, com cheiro horrível, com miíase. Sabe o que é miíase? É a larva da mosca. Larva da mosca. Retiramos mais de 30 larvas de dentro do ouvido. E ela colocou um óleo de uma cobra, surucucu. Um óleo muito, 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 muito fétido. Né? E aumentou a infecção e a larva da mosca pousou. Pousou ali. Então, não mexa no ouvido. O ouvido, e o pior, é a perda auditiva, que algumas vezes recupera, outras não. O mundo dos surdos é terrível. É terrível as pessoas. Principalmente para quem já escutou um dia, sim, né? Sim, sim. Em relação a essas doenças que são mais comuns, quais são elas? São realmente ligadas à questão da higienização ou talvez apresentem problemas maiores que talvez não tenham a ver somente com fatores externos? Não, não tem só a ver com fatores externos. Sim, você tem absoluta razão. As doenças auditivas infantis, elas são bastante diferentes das que ocorrem no adulto. A otite média infantil pode ocorrer em consequência de uma gripe. A criança tem gripe, tem muita secreção. Lembro da trompa de Eustáquio, que comunica o rinofaringe com a orelha média. A secreção se acumula na orelha média. Ela pressiona a membrana do tímpano e, algumas vezes, essa membrana rompe. Há uma ruptura pós-infecção. Por uma gripe, uma rinite virótica que pode levar à otite média. No adulto, a principal causa de perda auditiva é a cera. É a cera. É interessante porque na Europa existe perfuração auditiva por corpo estranho? Existe, mas muito menos do que no terceiro mundo. A oferta do cotonete, ela é farta. E aí eu vou falar uma coisa para você interessante. Existem até cores diferentes, sim, né? Vou falar uma coisa interessante. O contato do cotonete na orelha, ele é erógeno. A nossa orelha tem uma sensibilidade, tem uma inervação sensitiva muito, muito grande. Não é à toa que os meninos e as meninas, jovenzinhos, adolescentes, a mãe leva no médico com otite. Algumas vezes eles beijam no acariciamento, há introdução de saliva no conduto que infecciona. Então, esse contato do cotonete é físico. As pessoas gostam de meter. Às vezes nem tem um motivo específico, não é só pela sensação. É a relação erógena. Há um agrado, há um atrativo do uso do cotonete pela sensação que é uma mistura de dor e prazer. A pessoa mexe e mexe. Aí, quando chega no limite da dor, para. Para. Aí, no dia seguinte, vou fazer novamente. Lembrar sempre do cotovelo. Pode se tornar um vício. Hã? Pode se tornar um vício. Eu não diria que pela é um sensação. Vício. Eu não diria que é um vício. É um hábito, né? É um hábito. Nós, homens, nossa espécie, nós não gostamos da dor, nós gostamos do prazer. Nós estamos atrás do prazer. O planeta foi habitado, foi ocupado na busca do prazer. Nós fugimos da fome, da sede, do calor, do frio. Fazemos casa, aqui nós estamos no trópico úmido, mas todo mundo está no ar refrigerado. Nós mudamos a natureza para nos dar prazer. E o cotonete faz parte
numa pequena porção desse conjunto complexo. Bom, doutor, nós vamos fazer uma breve pausa aqui no nosso bate-papo, mas daqui a pouquinho a gente está de volta e eu já estou esperando pela sua participação. Então, se você quer saber alguma coisa relacionada aos seus ouvidos, ou se você quer saber alguma dica, se você tem alguma pergunta para fazer para o nosso especialista do dia, pode mandar para a gente que nós vamos te responder ao vivo. Não sai daí, a gente volta já.